puxa para trás, vai desequilibrar, golpeia região da súmina, têmpora, gira o tambor e captura o punho do oponente com a parte pequena, trazendo a mão para baixo, travando. Este vídeo foi para auxiliar o treinamento dos praticantes da Bujinkan. Lembre-se que nenhum vídeo ou livro substitui um instrutor qualificado. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, dê um joinha aqui embaixo e se inscreva no canal para ficar por dentro dos novos vídeos. E é isso aí, galera. Até o próximo vídeo.